música ela inspire outras pessoas. E o sonho maior é ter a oportunidade de ver essa música cantada num show por centenas de milhares de pessoas. Isso vai ser uma realização para mim. Com certeza. E que Deus nos ouça, e com certeza será. Viu? Lembrando aí a todos vocês, né, você que está aqui na live, você que está aí nos acompanhando, né, pelo nosso servidor www.c4vl.tv, né, às vezes acontece um pouquinho de demora no nosso servidor, mas isso tudo é por causa do delay, né? O delay, né, acontece também nas TVs abertas, né? Não sei se você já observou, sempre quando o repórter ou o âncora, né, que é o jornalista que está naquele momento, ele quando chama a matéria, às vezes demora, mas porque o sinal tem que chegar lá, né, e o outro repórter ele ouvir para poder ele entrar. E às vezes ele chama um comercial, entra outro, às vezes ele chama uma coisa. Quando o programa é ao vivo, é assim mesmo. Vamos então para o nosso segundo, né, a nossa segunda pergunta, para o Edmar Gonçalves. Ele é compositor, né, do cantor Bruno Maier, né? Ele, o Bruno Maier, que interpreta duas músicas do Edmar Gonçalves. Edmar, uma vontade. Minha vontade é viver da música. Tenho essa grande vontade. Eu sei que é um sonho penoso, que a gente tem que batalhar bastante, mas é o meu grande sonho, viver da música. Que bom. Isso é bom, tem que se perseverar, é luta. A galera às vezes pensa que é fácil, nada é fácil nessa nossa vida, de meu Deus. A nossa terceira pergunta, Edmar. Na sua opinião, melhor cantor para você, hoje, da atualidade? Melhor cantor da atualidade? Eu não poderia deixar de fora, né? É o síndico do swing, Bruno Maier. Isso aí, com certeza, merecedor. Tá aí. Preciso nem comentar mais nada. Tá aí. O cara é dono de uma voz. Já nasceu pronto, né? Já nasceu pronto. Quem sabe, né? Já curti alguns bailes, né, com o Bruno Maier. Já apresentei, né, alguns eventos, né, e em seguida, né, apresentar o Bruno Maier. Super legal, uma pessoa super legal. É uma pessoa super humilde. Humilde demais. Então, tem tempo, né? Mais ou menos uns 10 anos aí, ou um pouquinho mais, ali no Pavunense, né? No Pavunense ali, próximo à estação do Pavuna. Sim. Ali lotado, porque na época, né, quando se falava do baile, né? Olha, vai ter Bruno Maier e banda, olha, a coisa ficava num agito. Apolo de Coelho da Rocha, que tá lá, tá sobrevivendo o Apolo, hein? Tá sobrevivendo. Tá lá, vivinho. Né? E isso é não pode. Essas casas aí que apoiam. Verdade, a verdade. Tem que sobreviver. Verdade. Então, dos poucos momentos, né? Na época eu trabalhava com rádio, então pintava essas oportunidades, então era super legal. Bom, vamos, né, pra quarta pergunta. Edmar. O que jamais o Edmar não faria, né, aí na sua carreira? O que você jamais faria? Vender o meu trabalho. Jamais faria isso. Eu ter o meu trabalho, Deus te dá a inspiração, e você, em determinado momento, você, às vezes, por falta de recurso financeiro, você pegar e vender a tua música, dar todos os direitos para outra pessoa. É como se fosse uma criança, que é como se fosse um filho, entendeu? Então você não deve vender, nunca. Okay. Porque a oportunidade surge, né? Quando a galera vê uma coisa boa, elas querem se apropriar. Com certeza, e às vezes vende não vale a pena, que aí a coisa estoura e você fica, poxa, aquilo ali era mesmo. E é uma palavra que não tem como você tirar, não dá para voltar atrás, né? Era. Não dá. Pois é. E vamos para a última, né, última pergunta. Eu vou quebrar mais um protocolo. Né? Seria uma, dentro dessa uma, eu vou te dar mais duas. Aí você vai poder
citar três situações dentro de uma só. Fala para o nosso web espectador qual a sua maior saudade no momento. Três. Maior saudade. Dentro da música, a música em todos os seus segmentos, elas figurarem aí na mídia tradicional. Eu acho que isso seria um avanço. A outra coisa que vontade que desejo que eu tenho é que a nossa educação ela se transforme, a nossa cultura se transforme, que ela melhore, que ela possa vir a prosperar, para que nos tornemos um país melhor. Legal. E tudo deriva da boa educação. A boa educação. E hoje a gente não tem essa educação. Não, verdade. Não é nos fornecido isso. E a música está envolvida nisso também. Sim, sim. Se a música, no sentido geral, ela caiu um pouco a qualidade, isso se deve muito à cultura. A cultura, porque isso. Nós somos donos da Bossa Nova. Verdade. Que é uma música riquíssima e cultuada pelos americanos e pelos países. Pelos países. E, no entanto, hoje já não se executa mais a Bossa Nova. Verdade. Né? É isso aí. Verdade. E a terceira, para fechar? A terceira. Encontrar dentro da música pessoas que realmente comunguem com esse pensamento e que possa ajudar a quem está começando, se ajudar a fazer uma comunhão do bem, assim como vocês fazem. Aham. Você, Luiz, a tia do funk, pessoas que tenham essa capacidade, não pense só em si, porque existem pessoas hoje aí que estão no áudio, estão na mídia, eles se escondem, eles não querem dar oportunidade para quem está começando. Verdade. Entendeu? E isso é um pecado, porque a cultura musical ela tem que continuar. Tem que continuar, não pode parar. A gente para, mas a cultura não. A cultura segue. Isso aí. Bom, em nome do programa Panorama Geral, em nome da C4 TV Web, eu quero te agradecer demais por você ter deixado seus afazeres para estar aqui com a gente, falando um pouquinho do seu trabalho, dando essa entrevista, respondendo aí o nosso ping-pong. A gente fica super feliz com isso. E em nome, claro, da tia do funk, a gente te agradece. Com certeza vai ser uma honra a gente poder estar recebendo você mais uma vez aqui. Brevemente nós vamos estar te convocando, para você estar aqui com a gente. E queria que você mandasse aí um alô para quem você quiser ir, para poder a gente fechar. Então, eu vou fazer um agradecimento aqui à tia do funk, que abriu esse espaço. E você, como foi uma pessoa que ela se comunicou, e você também se mostrou bem, bem acessível. A gente teve um longo papo e foi agradável, porque você já chegou elogiando a minha música. Isso faz dá um carinho no ego da gente, né? Agradecer essa galera do Rio Grande do Sul. A tia é de Viamão, né? Viamão. Agradecer essa galera lá do Sul, que tá abraçando a nossa música. O pessoal lá da Rádio Minuano, essa galera. Meu irmão que mora lá, né? Meu irmão é Edmilson Gonçalves. Ele mora lá e ele é o propulsor de começar a disseminar. Agora já tá... Já acredito que está em Viamão, já está tendo a repercussão com lá. Com certeza, né? Com certeza. Agradecer essas pessoas aí. Beleza. Então tá aí, a gente está fechando aí esse último bloco. E agora, nada maior, nada melhor do que... Vamos fazer o seguinte, eu vou mexer com ele. Faz aí um ré maior pra gente aí. Pronto, vou mexer com ele. Sinistro. Fala aí pra gente aí como é que é. Como é que foi pra você aprender a tocar cavaquinho? Que eu vi que o violão, tu tá brincando. Cavaquinho também, tu tá brincando. Tu inventa, né? Tu inventa. Fala pra gente. Na verdade, eu comecei a tocar cavaquinho, né? É? O cavaquinho mesmo, que é o... Que é o cargo-chefe, né? Qual é o mais difícil, na sua opinião, o cavaquinho ou o violão?
eu acho o cavaquinho mais difícil, porque quanto menos recurso tiver, mais limitado, né? Um pouquinho mesmo. Ah, é? Tem isso? É, tem isso, porque, vamos supor, o violão tem 6 cordas. Uhum. Né? Aqui no caso, aqui no cavaquinho, pô, é 4 cordas, mas eu não acho que é um violão. O violão tem 6 cordas, mas não acho que o violão é de 6 cordas, eu acho que o violão é de 5. Por quê? Então a corda embaixo é Mi e Mi. Ah. Tá certo que muda um pouquinho, né? Uhum. Um agudo, outro grave. Mas aí, eu acho que, quer dizer, 2 cordas repetidas. Entendi. Repetindo, então fica de 5. De 7 fica. Já é de 6, entendeu? Esse no meu entendimento. Uhum. É, eu te perguntando porque de corda eu não entendo nada. Mas é 6. É 6 porque é 6 cordas mesmo. E o que, que você preparou aí pra gente aí? Fazer esse cavaco chorar? Eu vou, inclusive, até eu cantar uma música minha, que eu fiz. Pode me dar licença um instantinho? Pra fazer um claro. Canto do meu Fica amigo à vontade. Porque esse fera aí, ele já tocou com... Ele tá um pouco nervoso, tá mais nervoso que eu. Fica calma, aqui tá em amigos. Então, esse fera aí, ele tocou com muita gente. E no último trabalho dele aí, efetivo, ele tocou com a velha guarda da Vila Isabel. Ih, entendeu? Rapaz. Então, viajou aí pelo esse país aí. É um cara fera, preparado. Muito por isso legal. A gente... Pois não fala tá nada, rapaz. Eu fico que falar isso pra gente, com o público todo, né? O garoto é danado. Ele tá nervoso, mas vai lá. Então vamos lá, manda ver aí. Vou cantar uma música de composição minha. Fica minha à vontade. E do Candrela. Beleza. O Candrela é um bom compositor também, qualquer dia até mesmo. Eu vou ver que... Traz aí, vamos marcar aí para trazer. Fazer um negócio. Porque tem que ter esse espaço aberto. E eu vou até antecipar, aqui do... De 15 em 15 dias tem também, mais cedo, no horário de meio-dia, o programa QG do Samba. Né, dos compositores do Bezerra da Silva, eu vou apresentar vocês, né, vocês dois, né, você, o Edmar, né, esse outro que você citou, o Candré, né, e o... Candreva. Isso. Nome complicado, Candreva, isso mesmo? Flávio Candreva. Melhor falar Flávio. O Flávio Candreva, né, e o Walter Santos. Walter Santos. Eu vou apresentar vocês a esse time que é do QG do Samba. Eles são compositores do saudoso Bezerra da Silva e são compositores também da Beija-Flor. Porque eles têm um programa aqui, né, de 15 dias, que esse programa ele é um espaço realmente, exclusivamente para os compositores. E uma coisa, esse compositor da Melo Candreva, ele faz o samba dele. É voltado para isso mesmo, é Bezerra, tudo, as letras dele são tudas assim. Que bom. Que legal, bom samba. Tem que trazer para cá, a gente tem que trazer. Bom, bom de porque caneta, a Baixada ela tem esses talentos. É um celeiro. Até porque, né, a Baixada são 13 municípios, né? Isso. E esses 13 municípios, quando se junta, dá samba. E se dá samba, vamos lá. Essa aqui é Amor Bandido, né? Essa música aqui é minha, do Candreva. A gente deu uma canetada nela lá, deu uma lapidada boa lá. Vamos lá. Aí, vou mandar pra vocês aí. Tentei esquecer os nossos momentos juntos, o amor interminável, o pensamento eu só vivi, pode crer. Tentei esquecer a lembrança do passado, um casamento consagrado. Nunca pensei em separar, e nos separamos por causa dos teus ciúmes. Sem confiar um só segundo no meu amor por você. Amor bandido, eu não tenho outra saída. Te entrega minha vida, não consigo mais viver. Amor bandido, eu não tenho alternativa. Sem você na minha vida, não consigo mais viver. A vida ensina, então aprenda a viver. E dê a volta por cima, não deixe esse amor morrer.
tentei esquecer a lembrança do passado, um casamento consagrado. Nunca pensei em separar, e nos separamos por causa dos teus ciúmes. Sem confiar um só segundo no meu amor por você, amor bandido, eu não tenho alternativa. Te entrega minha vida, não consigo mais viver. Amor bandido, eu não vejo alternativa. Sem você na minha vida, não consigo mais viver. A vida ensina, então aprenda a viver e dê a volta por cima, não deixe esse amor morrer. A vida ensina, então aprenda a viver e dê a volta por cima, não deixe esse amor morrer. Show de bola, é. Muito bom. Estava inspirado, né, para escrever essa música. Ué, amor bandido. Amor bandido. Mas por que amor bandido? Fala pra gente. Não, é por causa do ciúme. Ela, a mulher gostava muito da pessoa, mas tinha muito ciúme. Uhum. Se gostava demais. Aí acabou atrapalhando tudo, né? Mas é isso. Gente, a gente está aqui conversando com o compositor Júlio Salgado. Ele, além de ser compositor, também é músico, é violonista, é cavaquinista, né? Então, o cara saca legal, deu para perceber. Preparado, o cara tá pronto. E para você aí que estiver precisando aí do músico, ó, só chamar que o cara pega rápido. Papai, ele já foi. Entendeu? Então isso é bom. Porque hoje a gente tem poucos músicos, sabia? A gente está com muito pouco. Né? Até porque, por essa falta, essa carência dos festivais, né? Então a gente está tendo um pouquinho de dificuldade. A gente está tendo dificuldade até de assistir um bom show. Né? E que é difícil, né? Você ter aí um bom show. É, a gente sabe que tem bons artistas, mas precisa abrir o espaço, ter essa oportunidade para essa rapaziada que está aí, né, e a gente está aí fazendo o máximo para abrir esse espaço. Antes, né, de eu pedir você para fazer mais uma, deixa eu agradecer aqui a Luana Rangel, ela está dizendo, ó, show de bola, legal. Elisa Davi, Leandro Souza, Verônica Silva de Buaçu, São Paulo, Rogério Costa de Cabo Frio, Patrícia Rangel, Nando Souza, Babi do Gospel, que ela é cantora Mirim Gospel, para você ver, a cantora Gospel está acompanhando, está ligada. Legal. Babi do Gospel, ela é lá de Rio Bonito, vai estar aqui na Festa das Crianças, dia 12 de outubro, ela vai estar em todos os programas evangélicos que tem aqui na C4 TV Web, no sábado. Então, dia 12, a gente vai fazer, dia 12 de outubro, especial gospel aqui na C4 TV Web. Um abraço também para o Henry Silva, que está nos acompanhando, né, e a toda a comunidade aí do Recife, né, em Pernambuco, também está ligado com a gente aqui pela C4 TV Web. Obrigado pelo carinho de vocês, né, está até agora com a gente. A gente está nesse último bloco. Para fechar, então, né, o Júlio vai fazer uma, né, mais uma ali, com o cavaquinho dele, e depois a gente fecha o bloco, né, fecha o programa com uma aí da escolha de vocês. Aí você faz aquele violão, né, balançar, se puder jogar aquele swing, olha, porque está faltando. E por falar em swing, deixa eu mandar um abraço aqui para o grande swingueiro, que é o Marco Aurélio. Para quem não sabe quem é Marco Aurélio, é o DJ Corello, o cara do charme. Ontem, né, eles arrebentaram lá embaixo ali do viaduto de Madureira. Só música só música clássica, só música de black, né? Música de negão mesmo, conforme a galera diz, né? Luiz, só um adendo aqui. O Júlio, ele pode deixar o telefone dele de contato? Deve, não só o telefone. Toda a sua rede, pode falar, fica à vontade aí. Ok. Tamo junto. Pode mandar, fala aí, diz aí como é que te acha no zap, para te achar no zap. 021-9666-48-240. Repete aí pra galera. 021-9666-48-240. Beleza. E Júlio Salgado. E na rede, no Face, no, no, no,
no Instagram, no YouTube? Como é que a galera faz? É, eu ainda estou naquele tempo antigo ainda, eu só estou com Facebook, Instagram ainda. Não, mas tem que chegar lá, é. Então fala aí o Facebook, como é que é? É Júlio Salgado, né? É Júlio César. Júlio César? É Júlio César. Ah, tá. Então, galera, Júlio César, é só achar lá, tá lá, aí vocês fazem o contato, fazem as perguntas, tiram as suas dúvidas. Você que é cantor, faz o contato, você que está aí com o seu show programado, a hora é essa, ó. Ele, tanto no cavaco como no violão, já viu. Ele... Júlio Salgado, Salgadinho de Queimados. Ele é o Salgadinho de Queimados. Ah, é? De Queimados? É, de Queimados. Ah. Nós somos de Queimados. Ah, e a dupla é de Queimados. Estou falando que a Baixada... A Baixada é um celeiro, galera. A Baixada é um celeiro. Tem muito ouro aqui. Muito. E essas peças faladas aqui, todos nós somos de Queimados. Que bom, isso é bom. Parabéns aí, Queimados, né? Queimados está de parabéns, mais uma vez, por ter esse celeiro, né? Por ter, né, essas, digamos aí, essas preciosidades. Obrigado pelas palavras. É, Baixada é isso aí. E para provar que a Baixada... Vamos fazer o seguinte, vamos jogar pesado contigo. Que tal aí um chorinho? Dá para sair? É... A gente faz aquilo. Ih, rapaz, eu pensei que ia dizer, não, não está programado. Com ele tem disso não, por isso que é Salgadinho. Então vamos lá, vamos jogar sal no negócio, vamos que vamos. Noite Carioca aqui. Beleza. Aliás, que ih, não tenho uma base para cavaquinho, mas vou ficar só no solo mesmo. Dá? Caramba. Vocês me desculpem aí, só vai ser só solo, não tem base. Não, tá tranquilo. Vamos lá. Por aí. Caramba, é. Surpreendeu, hein? Te falar. Tem que ser bom pra tocar isso aí. Só começar a cutucar. Cutuca aí que sai coisa aí. Bom, Júlio Salgado, eu quero te agradecer. Né? Obrigado vocês aí. E a gente tá super feliz. Tá, C4 TV Web, o programa Panorama Geral, a tia do funk. E, é claro, Queimados, muito mais feliz ainda, né? Por ter essas duas preciosidades musical ali em Queimado. Ó, o espaço aqui está aberto para vocês, né? E a gente também, eu vou depois conversar com a tia do funk para poder já deixar pré-agendado vocês, né, em janeiro, no aniversário da C4 TV Web, né? Vai ser super importante, né, vocês também estar lá conosco. E a gente vai estar homenageando a todos que vão estar lá com o troféu e o certificado nessa, como melhor de 2019, e vocês já são melhor desse ano, né? Deu aí um show aí, né? E como a gente sempre diz, né? Como diz lá o nosso concorrente, o Fausto Silva, o Faustão, quem sabe faz ao vivo. Mas aqui a gente deixa eles falar à vontade, aqui não tem essa de você pergunta e ao mesmo tempo responde, não, aqui eles ficam à vontade. E vou deixar você mandar aí um alô, né, para a galera que estava te... pessoal que estão te ouvindo, né, para a esposa, né, para os filhos, para a mamãe. Fica à vontade aí, manda um alô para quem você quiser. Manda um alô para todos aí, para a Escola de Música, lá, CBM, os professores todinhos lá, maravilhosos, né? Para a minha família todinha, para o meu pai. Acho que nem meu pai sabe que eu estou aqui, né? Agora vai saber. Foi surpresa. Foi surpresa. Mas graças a Deus, é para todos aí. Legal. Isso aí, o Edmar sempre aprontando, né, Edmar? Mas a música é assim, né? Surgiu a oportunidade, a gente tem que agarrar. Tem, né, que agarrar, todas, verdade. As oportunidades. E ele falou mesmo, não vou deixar passar, não. a tia me deu um esporrinho lá, ela falou, Edmar, tô
Como é que é? No sotaque dela, estou te sentindo muito, muito devagar. Muito devagar, tem que ser mais ligeiro. Tem ser mais ligeiro, ser águia. Grande tia do funk. Tia do funk, um beijo no seu coração. Obrigado aí, mais uma vez. A tia do funk é a produtora do nosso programa, né, do Panorama Geral. É ela que fecha aí, ela que fecha. Primeiro ela abre, depois fecha as agendas. E a gente fica super feliz, né, que a tia do funk, como ela sempre diz, ela é águia, ela tem aquela visão. E aí é uma visão do bem, para abrir espaço para todos vocês poderem estar aqui, divulgar o trabalho. Né? E essas palavras de vocês, né, a vinda de vocês aqui, pode ter certeza que vocês já incentivaram outras pessoas também, que são bons, mas estão escondidos. Né? E com certeza já não vai estar mais escondido. Tem aqui a C4 TV Web com espaço aberto para vocês, pode falar. Tem muita gente escondida mesmo, muita gente boa, véio, que não tem oportunidade nenhuma. Sabia? Tem muita gente boa. E muito. Mas agora tem. Né? Eu deixo também aí, né, vocês incumbidos de conhecer alguém. Pode passar o telefone, o zap da tia do funk. Pode pedir eles para entrar em contato. Que aí a tia do funk, ela dá sempre um jeitinho de armar, conseguir aqui a agenda e vir mostrar o trabalho, igual vocês estão aqui. Uma coisa eu sempre falo, todos que passam por aqui, as portas se abrem. E para vocês não vai ser diferente. Graças a Deus. Amém. Que bom que a gente está num lugar abençoado. Com certeza. Deixa eu só mandar um abraço ali. Sim, fica à vontade. De som ali. É, o nosso... Ele está escondidinho ali. Pô. É o Robson DJ. Obrigado aí. Sem ele não anda, né? Não anda. Ele é o cara que põe no ar. Esse é o bom. Esse é o cara. Faz acontecer. Né? Faz acontecer. E o nosso abraço aí também para todos os produtores, para todos... os artistas, né, que estão nos acompanhando na nossa programação, para todos os DJs também, que vocês tomem juízo, façam boa produção, né, e não façam igual certos DJs estão fazendo aí, queimando o nome. Vamos trabalhar legal, vamos fazer música, sabe, a gente sabe que vocês são inteligentes, tem bons compositores, né, e tem bons cantores, só depende de vocês, depende de cada um de nós. E a gente vai ficando por aqui. Antes disso, né, o Robson... Daí o seu boa noite aí, a gente vai fechando, né? Daí o seu alô aí pra galera. É. Muito bem. Todos os DJs também que você. Nem boa noite, como posso dizer assim? Certo, fazendo aí, boa semana a todos aí. Que Deus te acompanhe e sempre esteja convosco e conosco também. Beleza, então a gente vai ficando por aqui e se beber, não dirija, se dirigir, não beba, vai de táxi, vai de Uber, vai de mototáxi, né, vai de bicicleta, vai de bike, ou então vai a pé, né, vai caminhando, que aí cura a ressaca, fica legal, sem briga, né, e sem violência. A gente promete, se Deus quiser, estar de volta aqui domingo a partir das 17 horas com mais um convidado aqui, né, hoje a gente fechando... com o número 540 aqui no programa Panorama Geral e pela C4TVWeb.tv, mais de 4 mil horas de entrevista. É, isso é a luta, isso é a nossa parceria. Agradecendo aí a tia do funk por estar, né, selecionando, peneirando e mandando essas graciosidades, como dizia a nossa saudosa Hebe Camargo. Né, são as gracinhas que estão aqui e a nossa Baixada Fluminense... Está aí de parabéns, né, especialmente queimados, né, por ter aqui revelado aí, né, essas duas figuras musicais. Além de compor, também eles tocam, né, e leva a musicalidade para nós, que a gente está precisando aí, para nós, povo, para nós, comunidade. Beleza? Então, nosso forte abraço, o meu muito obrigado aí a todas as visualizações nas nossas páginas, nas nossas fanpages e no nosso servidor que está lá com 2 milhões, cento e poucos mil acessos. É só você entrar lá e ver www.c4tvweb.tv. Somos a primeira emissora oficializada na Baixada Fluminense, Rio de Janeiro, Brasil. O nosso muito obrigado aí a todos vocês e a gente vai ficando por aqui. E domingo, se Deus quiser, estaremos de volta aqui sábado com a programação normal, tá? Aqui pela C4 TV Web. C4 TV Web interligada com você. Programa Panorama Geral de volta no próximo domingo. Abraço aí, tia do funk. Vamos que vamos.
A C4 TV Web traz na tela da sua Web TV. Programa Panorama Geral. Entrevistas, lançamentos, informações e videoclips. É o quadro Pra Quem Você Tira ou Não o Chapéu ou Joga no Lixo. Agora com vocês, na comunicação agradabilíssima, Luiz Carlos Costa.